<laughs> Olá, alunos e professores, sou o primeiro resistor. Eu vou me explicar: projeto de feira de ciências de 2016: eu terei meu segundo amigo. Depois de mim, o meu segundo amigo ele vai explicar os circuitos eletrônicos em geral e mostrar cada um deles. Prestem atenção. Vou começar agora. A resistência elétrica é uma propriedade que os materiais em geral têm de dificultar o movimento dos elétrons. Sendo assim, a corrente elétrica tem sua intensidade reduzida naqueles materiais cuja resistividade é maior. Conhecida a resistividade de um material, pode-se criar um dispositivo, composto do respectivo material, que tenha um valor conhecido para a resistência elétrica. Assim sendo, pode-se controlar as respectivas intensidades das correntes elétricas que atravessam um determinado circuito eletrônico. O efeito Joule causa a liberação de calor. Exemplos de equipamentos que utilizam esse princípio são os chuveiros, aquecedores de cabelo, lâmpadas incandescentes, etc. Agora, meu segundo amigo, resistor, vai se apresentar. Prestem atenção no vídeo. Até logo, alunos e professores. Ok, vou começar. Nos circuitos eletrônicos em geral, os resistores são encontrados associados em série ou em paralelo, e muitas vezes em associações mistas, que são compostos por conjuntos de associações em série e em paralelo. No caso da associação em série, a corrente elétrica é a mesma para todos os resistores do circuito. A somatória das quedas de tensão no circuito é igual à tensão aplicada nos extremos a e b do circuito, segundo a lei das malhas de Kirchhoff. Na figura 01 temos a representação de um circuito em série. Vejam essa imagem. Deste modo, para a corrente elétrica teremos então a seguinte relação: i1 igual i2 igual igual i. E para as tensões no circuito teremos. U igual 1 mais U 2 mais, mais 1. Sabemos que a tensão aplicada ao U é proporcional à corrente. U igual IR. Deste modo, podemos escrever para uma associação de resistores, a tensão aplicada ao E que em função da corrente e da resistência equivalente REQ. O E igual IREQ. Para vários resistores, teremos IREQ igual I1 R1 mais I2 R2 mais, mais I ponto RN. Como i1 igual i2 igual igual i, então podemos escrever IREC igual i1 mais i2 mais mais iRn. Desta forma, eliminamos i da expressão a acima e obtemos R igual R1 mais R2 mais mais Rn. Ou seja, a resistência equivalente é simplesmente a soma das resistências oferecidas por cada resistor. Quando o circuito se divide em ramificações, a corrente se divide entre estas ramificações do cirocircuito, segundo a lei dos nós de Kirchhoff. Observe a figura 02. A associação em paralelo tem as seguintes características. A corrente elétrica que passa pelo circuito todo é igual à soma das correntes elétricas que passa por cada um dos resistores da associação. Dessa forma, podemos escrever Ieq igual I1 mais I2 mais, mais I. A diferença de potencial em um dos resistores é igual à diferença de potencial dos outros resistores. O IEC igual U1 igual U2 igual, igual a 1, como, igual U barra R. Podemos escrever a corrente que percorre todo o circuito como sendo IEC igual U barra REC. Consequentemente, teremos U barra REC igual U barra R1 mais U barra R2 mais, mais U barra RN. Podemos eliminar U das expressões acima e finalmente escrever 1 um REC igual 1 um R1 mais 1 um R2 mais, mais 1 um RN. Para uma associação de dois resistores, teremos 1 um RIC igual 1 um R1 mais 1 um R2. Neste caso podemos simplificar, isolando o e obter uma fórmula prática. RIC igual R1 R2, R1 mais R2. No caso da associação mista, temos um combinado dos dois tipos de associação de resistores, seria e paralelo. Para determinar a resistência equivalente, devemos começar pelas malhas independentes, ou seja, aquelas cujo resultado não dependa das outras malhas do circuito. Veja como proceder no circuito como o da figura 03. Aparentemente, é um circuito complexo. Mas separamos os trechos independentes de malha, circulando-os em vermelho e renomeando-os, também em vermelho. É o que mostra a figura 04. Note que no meio do circuito temos basicamente uma linha de corrente que obrigatoriamente passa pelo resistor R7. Note que o circuito a apresenta cinco trechos independentes, em série são eles R1, R2, R4, R6 e R7, R7 vermelho, claro. R3 é o único trecho independente em paralelo. Após os cálculos da resistência equivalente em cada trecho, teremos um novo circuito igual ao da figura 05. Delimitamos em azul, para fins de análise, os resistores independentes, e os renomeamos também com azul conforme mostra a figura 06. Após efetuar os cálculos, obtemos um circuito genérico, mostrado na figura 07. Novamente separamos e renomeamos em verde cada resistor ou associação, conforme mostra a figura 08. Novamente fazemos os cálculos e obtemos o circuito genérico mostrado na figura 09. Separamos e renomeamos os trechos independentes do circuito em dourado, conforme figura 10. Fazemos novamente o cálculo, de modo a obter um circuito equivalente mostrado na figura 11. Temos apenas um trecho independente agora. Só para manter a sequência, delimitar me agora com cinza e renomearemos, conforme figura 12. O resistor equivalente, após os cálculos, é igual ao da figura 13, final. Ok. Alunos e professores, quero agradecer por vocês. Terem assistido nossa apresentação. O criador responsável por criar essa ideia. De eu resistor andante e falante. E meu primeiro amigo resistor falante, apenas na imagem parada. É ele mesmo, Albert Vinícius Maia. Dizendo que esse slide é válido para todo mundo do terceiro ano. É do ensino médio. A equipe é todos. Ok. Estou me despedindo de vocês. Até logo. Tchau.